Família, queria muito mostrar o look, mas não vou mostrar. Vamos ver no clipe, né, Pipoca? Se prepara. Ou vou pra live dela. Quer se aventurar na minha curva, dá uma dose no veneno. Ele quer a pipoquinha, eu bolando tudo dentro. Ele quer a pipoquinha, eu bolando tudo dentro. Alô, DJ Fury, eu queria saber. Começar a sentar, vai esquecer a sua ex. Quando eu começar a sentar, ave! É isso, vamos mostrar umas maquiagenzinhas agora. Minhas pipoquete perfeitas. Vocês são demais.